Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, vou mostrar pra vocês aqui. Eu estou fazendo uma panqueca de grão de bico. Então, vou mostrar pra vocês. Então, aqui já tá a frigideira, a bagunça ao redor do meu fogão. Aqui eu coloquei um pouquinho de manteiga, né? Deixa eu puxar mais pra cá. Coloquei um pouquinho de manteiga. Acho que dá pra ver. Aqui eu bati aqui também o grão de bico, né? Eu coloquei acho que 50 gramas de grão de bico e coloquei. Vou colocar aqui, pessoal, e vou falar. Eu vou aumentar aqui, já vou colocar. Aqui mais ou menos deu um. Vai dar uma panqueca bem grossinha aqui. Então tem. Na verdade tem menos de 50 gramas de grão que eu deixei de molho de um dia pro outro. E aí. Você tem que deixar de molho, pessoal, de um dia pro outro pra ele poder usar, né? E aí eu bati essa quantidade, pouquinho de grão, bati com um pouquinho de sal e um pouquinho de. E um pouco de água. E aí faço a minha panqueca. Aí na panqueca você pode colocar o que você quiser, né? Você pode colocar o tempero que você quiser. Se quiser fazer doce com. Um pouquinho de doce pode fazer. Se você quiser colocar, como é que fala? Temperos, né? Outro tipo de tempero você pode colocar. Quiser colocar orégano, pode colocar. E aí vai do seu gosto. E aí rechear, você recheia do jeito que você quiser. Então não precisa colocar ovo, porque ela dá ali. E a massa dá ali sozinha, né? Da panqueca, não precisa de ovo. Isso que é interessante. Se você não quer usar o ovo, dá pra usar sem. Dá pra fazer a panqueca sem. Aí ela vai começar a ficar assim, ó. Tipo, parecendo que vai levantar umas bolinhas. E ela tá, tipo, cozinhando. Demora um pouquinho, né? Assim, pra. É diferente da crepioca, né? Que a gente faz, da panqueca de polvilho, que você coloca assim rapidinho e já fica pronto. Mas eu gosto da panqueca de. Como é que fala? De grão de bico. Porque o grão de bico ele tem muitos benefícios para a saúde, pessoal. Vão lá e pesquisa que vocês vão ver a infinidade de benefícios que tem. Ó, e só de você mexer assim, ó. Que eu coloquei só um pouquinho de manteiga, né? Porque como ele é uma massa assim, ela você tem que bater bem, bem, bem ela para ela ficar bem homogênea o máximo que você puder. Mas ela sempre fica parecendo que ela é meia arenosa assim, não sei se é a palavra que fala, né? Então assim é sempre bom você bater bastante. Eu sempre bato bastante para dar esse. O ruim aqui é só na hora de virar, meu povo. Ela já tá desgrudada, mas ainda não tá no ponto certo de virar. Aí o recheio você pode colocar o que você quiser. Você pode colocar carne, você pode colocar presunto, você pode colocar peito de frango desfiado. Você pode colocar o que você quiser. Vamos tentar virar, meu povo. Ai, não tô conseguindo. Não vai quebrar. Acho que eu tenho que deixar um pouco mais. Deixar um pouco mais. Nessa aqui eu vou colocar só queijo, pessoal. Vou colocar só queijinho na minha panqueca. O que é interessante, pessoal, que, por exemplo, se ela quebra aqui e eu tento emendar de novo, ela emenda, você acredita? Ela dá uma liga. Ainda não tá bom. Achei que tava queimando, mas não tá não. Então vamos esperar mais um pouquinho. Ela fica boa. Não pode ficar muito grande.
Dá pra fazer. Ó, já quebrou aqui. Dá pra fazer sopa, dá pra fazer purê. Dá pra fazer bastante coisa, pessoal. Vou pegar uma espátula ali, pessoal, que vai ser mais fácil. Acho que já tá queimando. Ah! É, já tava queimando, meu povo. Ó, ela deu uma quebradinha aqui. Mas é bem interessante, pessoal. Panqueca de grão de bico. Do jeito que é maravilhoso pra saúde. Eu tava lendo os benefícios lá, fala que serve pra diabetes, pra colesterol. Serve pra um monte de coisa. É que ela ficou grossinha também. Você pode colocar a massa um pouquinho também pra ficar pronta rápido. Aí aqui, pessoal, o que eu vou fazer agora? Vê se já tá um pouquinho dourada. Como ela já tá um pouquinho dourada, embaixo. Aí aqui eu vou fazer o quê? Eu já vou colocar o meu queijo. Eu tenho esse queijinho ralado aqui. Aí eu já vou colocar o meu queijinho aqui. Aí, com esse queijinho aqui, eu já vou dar uma viradinha nela. Aqui do ladinho. Tá vendo? Eu vou dar essa viradinha, fazer isso aqui, ó. Vou deixar ela continuar dourando. E aí, aqui, deixando ela dourando aqui, ela vai fazendo o queijinho ficar derretido. Ela vai fazer o queijinho ficar derretido, né? Aí eu viro de novo, tá vendo? Viro do outro lado pra dourar mais. E assim vou fazendo. Você pode, igual eu falei, eu tô colocando só o queijinho, mas você pode colocar outras coisas. Pode colocar mais recheio, como carne, esse tipo de coisa. É bem gostoso. Você pode fazer, eu coloquei sal na massa, né? Mas você pode fazer meio adocicado, sabe? Tá bom, pessoal. Meu queijinho já derreteu, ó. Já tô saindo aqui do lado, meu queijinho. Agora eu vou tirar. Vou colocar aqui no pratinho. E aqui está, pessoal. A minha panquequinha de grão de bico. Aí eu vou pegar um garfinho aqui. E vou mostrar pra vocês como que ficou. A pessoa toda descabelada. Vamos lá. Vou botar um pedaço aqui. Pra vocês verem. Olha que tá quente. Tá quente. Olha o queijinho. Nossa, que delícia. Olha o queijinho aqui saindo. Olha aqui o queijinho saindo, pessoal. Ai, que gostoso. Nossa, faz, pessoal, vocês vão gostar. Se colocar mais recheio, tomate. Ai, que gostoso. Muito bom. Então é isso, pessoal. Dá seu like.
inscreve no canal e compartilha com as amigas, ok? Bye, bye!